Boa tarde, nossa plateia esportiva. Já está terminando a primeira pareia. Já tivemos bola na trave do Torino e a bola já está rolando a caminho do gol. E o time de laranja está com a bola, o jogo já está encerrando. Bola na metade do gramado, tenta Torino, recupera Jurinho, bom para o time de vermelho, recupera Torino. Torino tenta ataque, entrou no José do Abacaxi, ajeita para a perna direita, toca para... para a boca do gol, pode pintar o primeiro, balançou! Lá no final, no momento que eu liguei as câmeras! No momento que eu liguei as câmeras, Júnior, o bola bota na cara do gol. Com o Pedro em campo do time pra cá em branco, ele faz 1-0, tirando o cabaço do time de laranja. Ele bota na bochecha, no momento da abertura da filmagem, o Pedro já bota na rede. Deu nova saída de bola o time de laranja. E cheira Edson celular para João, para Han. Na metade do gramado, já tá ficando verde devido às chuvas. Afasta Zeca Coito, cavalo, Pedro, todo o primeiro gol. Júlio bota, entra na lateral direita, bota na metade do gramado, tenta Anderson, recupera João, o craque de bola, gira para cima dele. Não tem ninguém, tem que recuar para o jogador mais gostoso de todas as pernas do Gleison. O Gleison se enrolou. Trabalha com um dos meninos das escolinhas da categoria de base do campo de defesa. Abre o compasso. Bota na meta do Gleison. Han tá dormindo. Júlio, o pai do Eliel, Júlio, bota na boca do gol. Passa pela linha de fundo, tiro de meta. Já trabalha já no campo de defesa, escapa da bagaça do Pedro. Tapa de dedo para Júlio Bock, afasta do perigo e joga no mato, que é jogo de campeonato. Tem uma turma ali esperando na parede ali. Tem uma turma. Joma bota na metade do gramado, Torino dá de dedo, tenta estrela. Afasta a zaga, tenta estrela de novo de cabeça. Falta do Raimundo Nonato. Toque de mão do Raimundo Nonato em cima da estrela e a falta é perigosa. E a falta oferece perigo. Tem dois garapeiros ali, ó. Dois garapeiros ali sem ter o que fazer, em vez de estar jogando bola. Um deles vai ser a estrela de amanhã com o seu Livino. É o jogo do garapeiro ali, ó. É o de camisa cinza. Jogo do... Dá um recado aí antes da falta. É Giovani contra Livino, né? É. Certo. Giovani contra Livino amanhã, 8:30 da manhã. Falta perigosa, o gostoso ajeita e o Torino joga a ensaiada para Jomar. É apenas o tiro de meta. O tiro de meta vai ser cobrado pelo goleiro. Pedro bota a bola no chão. Chuta para a metade do gramado, recupera o Torino. Desce o time de laranja, lá vai a estrela para fora. Quase que cheira Edson celular, volta a fazer um gol sobre minhas filmagens, tiros de meta pegando de primeira. É só ajeita a bola para o tiro de meta. É já cobrada já no campo de defesa com o Raimundo Nonato. E o Hilton Carvalho recebe na lateral direita. Agora o gramado está ganhando o cu. Toca errado na metade do gramado, o João faz o giro para cima. Para cima de um menino novo aqui do parque. Toca para o jogador mais gostoso de todas as peladas aqui do morro. Toca para o Juvenil. Juvenil com o Torino. Já perdeu a bola. Vai recuperar Jomar. Torino tá uma arara com a sua defesa. Domina Jomar no campo de defesa. Ele pisa na bola. Recupera oito cavalos. Escapa da bagaça do Torino. Trabalha com Pateta. Pateta para Pedro. Pedro ajeita para a perna esquerda, para a perna direita. Escapa da bagaça. Chega gostoso e recupera. Bota na metade do gramado. Não ouve nada. Segunda metade. Torino levou vantagem. É 3 contra 4. Torino ajeitou, ele é habilidoso, limpou um, limpou dois, botou para Han. Han chuta, sem efetividade, tiro de meta. Vai ser cobrado o tiro de meta, a bola voltou depois de uma eternidade. Anderson bota na metade do gramado, recebe na defesa, chega Nelson Alexandre. Nelson Alexandre já sofre a falta, já mal entrou, já sofre a primeira falta. Depois eu pego o nome dele, ele tá de vermelho, tá de camisa branca. E a falta cobrada pelo Jomar. Jomar bota para Han. Han domina de pé direito, bota na ponta direita. Chega Júnior Boy e faz o corte. Han vai cobrar o lateral. Mexe o esqueleto. Ele mexe para o campo de ataque, domina Jomar. Escapa da primeira marcação, faz o giro. Ele gira, abre de pé na esquerda, domina Torino. Levou vantagem, tá marcando a falta. Tá marcado, deixa eu ver. Não.
Deixa eu ver, deu tiro de meta, deu tiro de meta, não houve nada. E já trabalha com o Juninho Bol. Ele chuta, olha essa bola na fogueira, ele vai tentar tirar, aí cheira, aperta, Torino chuta, pênalti! É isso? Tá falando, já é pênalti, é isso? Toque de mão, o De Santazinho que foi no peito, foi brincar ali no campo defensivo. Vamos ver se o árbitro ou dá a falta ou dá um pênalti. O Dessão disse que foi na barriga. O árbitro disse que foi na mão. Se quiser consultar o VAR, pode. Vamos ver o que, é que o árbitro vai decidir. Estão dizendo ali que abriram os dois braços, agora bateu num deles. Vamos ver o que é. Ele deu pênalti! Ele deu pênalti, pode empatar o jogo, Torino. Ah, não. Pera aí, ele não vai dar... Ele vai dar o pênalti. Ele confirmou o pênalti. Ajeita Torino. Torino contra Liedson. Vou aumentar aqui o ângulo de visão. Eu já tô sentindo o cheiro do gol de empate. Ninguém. Próxima área. Mas pode pegar o rebote. Torino. Ajeitou. Lá vai ele. Correu. O juiz autoriza. Estão tentando atrapalhar ali a cabeça. Torino com paradinha. Trave! Jogador aqui agradece aos céus, agradece, aleluia, e terminou. E terminou com a vitória do time de vermelho com 1-0, com o Pedro Campo no tempo lá cair em branco, jogo encerrado 1-0. E o Torino perde um gol no último lance do jogo de pênalti, chuta na trave para fora, tinha nem goleiro. Como eu sempre digo, com o Pedro em campo não tem pra cá em branco, né, Pedro? Gol. Rapaz, no começo da filmagem você resolve fazer o único gol e o gol da vitória. É isso aí, vamos pra cima. E o Torino, e tiveram sabe que o Torino chutou aquele pênalti na trave e pra fora. É, mas é isso aí, vamos fazer mais aí, vai dar certo. Com o Pedro em campo. E aí, com o cachorro, qual é o teu conselho que tu dá pro Torino? Meu amigo Torino, ele é um bom jogador, joga muito, entendeu? Segundo o Gleice falou, que ele joga muito, só que o temperamento dele é muito forte, entendeu? O Ran e o celular falou que ele tá matando, entendeu? Só que ele não tá matando, quem jogou no meio, o melhor jogador foi o Torino, entendeu? Os caras... Só tá faltando parar de brincar. É, de brigar, mas o... Brincar e brigar. É, o Gleice falou que agora ele vai esfriar mais a cabeça agora, não tá parecendo. Tá em campo, né? Igor Pitbull. Igor Cachorro, Igor Pitbull, Jomar. Vai ainda, Jomar. Aí tu vai pro gol? Eita, tô preparado pra narrar um gol, muitos gols em cima do Jomar. Aqui é difícil. E vai começar. Já deu a saída de bola no time de vermelho. No campo de defesa, Adesson recebe. Recebe, toca na esquerda para Juninho Bock, bota na fogueira, tenta Torino apertar. Chega a marcação, chega o Wendel. Parece que é o Wendel e o Wesley. No campo de defesa, o Heitor Cavalo. Seu Nelson Alexandre já está na turma do Vai Sentar. Já ele volta. No campo de defesa, a bola sai lateral. É o primeiro para o time de laranja. É o primeiro para o time de laranja. Comigo não tem jogo ruim aqui, só respira gol e futebol. É a pelada de sábado, depois de um recesso longo. Aí estou aqui de volta e vamos pro choque. Torino domina já na metade do gramado, tenta o novato que acabou de chegar. Toca para o jogador mais gostoso de todas as peladas do morro. Para Wesley, para o novato. Para Gleison, no campo de defesa, toca na esquerda, recebe Torino. Gira, toca de primeira para... Depois vou pegar o nome dele. Qual é o nome dele? É seu Nelson. Oi? Depois eu pego o nome dele. Bola já no ataque. Eu vou ficar aqui com 1%. Deixa eu só apertar a pausa aqui. Carregador portátil. Bola já no ataque. Desce Juninho Bol. Juninho Bol gira para cima de dois. Tendo escapado da marcação. Lateral para Juninho Bol cobrar.